Viemos trabalhando, estamos trabalhando para cada dia melhorar onde a gente precisa. E estamos fazendo bem, então eu creio que a gente vai fazer um grande jogo amanhã e buscar o resultado que a gente está precisando, que é fora de casa. E sabemos da dificuldade que vai ser diante do Potiguar, respeitando o adversário, sabemos como eles já jogam, então vamos propor nosso jogo, vamos propor o jogo que a competição pede e a gente vai em busca da vitória aqui fora de casa. O Fredson, na última partida você foi o autor do gol da vitória, qual foi a sensação de estar marcando esse primeiro gol com a camisa do Campinense e também essa confiança que o Luan Carlos está tendo no seu futebol, você aí atuando como titular? Cara, eu fico feliz, né, pelo meu primeiro gol com a camisa do Campinense. Acho que é o segundo jogo que eu entro com meu filho no estádio e eu tive a oportunidade de entrar com a minha filha, né, que é a Maria Eduarda, e poder fazer o gol. E esse gol eu dedico muito para ela. Fiquei muito, muito feliz pela oportunidade de poder fazer o gol e também ajudar a equipe, né, com os 3 pontos. E a gente vem trabalhando, o Luan vem conversando comigo, sempre me ajudando. Então eu só tenho a ganhar e ele também só tem a ganhar. Então a gente vem trabalhando muito forte e cada um buscando seu espaço respeitosamente. O Fredson, só para finalizar, a Campinense dentro do G4, a meta nesse segundo turno é justamente seguir evoluindo, melhorando cada vez mais para conseguir uma classificação na melhor colocação possível, né, Fredson? Sim, com certeza, né? Terminamos o primeiro turno aí no G4, muito importante, né? Agora é reta final, agora é mais concentração e precisamos sim terminar o G4 ali em primeiro, em segundo, que no mata-mata vai ser muito importante aí para o objetivo do clube.